Olá, meu nome é Leandro Albuquerque e estou aqui para comentar sobre um artigo que publicamos sobre as letras imobiliárias garantidas, ou as LIGs. Em janeiro de 2015, as LIGs foram criadas por lei. Desde então, os órgãos reguladores têm trabalhado em sua regulamentação. No último dia 15 de dezembro, o governo federal anunciou que a regulamentação da LIG é uma de suas medidas para impulsionar o crescimento da economia. A S&P Global Ratings analisou essa lei. Do ponto de vista da proteção legal conferida aos investidores de ligues, no caso de insolvência do emissor, concluímos que o novo regime pode permitir que um programa de ligue seja avaliado acima do rating de crédito do emissor. Contudo, consideramos que vários aspectos da lei ainda carecem de esclarecimento. Esperamos que a regulamentação a ser aprovada pelo Conselho Monetário Nacional em 2017 pode, poderá abordar esses itens. Analisamos cinco aspectos principais da lei das ligas no Brasil. O primeiro é a segregação da carteira de ativos e o fluxo de caixa. Avaliamos se os ativos estão totalmente disponíveis para honrar as obrigações das ligas. Entendemos que a lei qualifica os ativos como uma carteira segregada, sujeita a um regime fiduciário. Isso significa que os ativos que compõem a carteira são considerados legalmente segregados, independente dos ativos do emissor. Em outras palavras, a carteira de ativos lastros e os ativos subjacentes não estarão disponíveis a nenhum dos credores eh, do emissor, além dos detentores das ligues, exceto em casos de atos fraudulentos ou ilícitos pelo emissor na formação da carteira. Contudo, a lei não esclarece se, eh, se um ativo que se torna elegível Deve ser mantido, excluído ou substituído, substituído na carteira lastro, seja em um cenário pré- ou pós-insolvência. Acreditamos que as, que as regulamentações futuras abordarão esta, essa questão. É, um outro aspecto é o risco, são os riscos de aceleração de pagamentos, moratória ou reestruturação forçada. A, a aceleração das, das ligues é proibida enquanto a carteira lastro estiver solvente. Conforme definido pela regulamentação a ser aprovada pela CMN. Portanto, ainda não é possível determinar como eh, e quando a carteira deve ser considerada solvente ou insolvente, bem, bem como quem deverá fazê-lo. A carteira lastro não pode ser afetada em caso de insolvência do emissor ou por conta de qualquer outro ônus judicial decorrente de outras obrigações do emissor. Além disso, a carteira não estará diretamente ou indiretamente disponível para quaisquer outras dívidas ou obrigações do emissor, independente de seu grau de privilégio, até o pagamento integral dos montantes devido para os investidores. Nesse sentido, não seria imposto uma moratória no fluxo de caixa dos ativos. Um outro aspecto são os limites de sobrecolateralização. A lei estabelece limites mínimos de sobrecolateralização. Para a carteira de ativos lastro e, me e mecanismos de reforço de crédito relacionados. Além disso, a lei não especifica, não especifica como qua qualquer excedente de colateral acima do limite mínimo de, de sobrecolateralização deve ser tratado em termos de substituição. É, tal excesso pode ser questionado por terceiros, especificamente se por algum motivo as partes não forem capazes de assegurar que o índice de excesso escolhido seja razoável para a respectiva transação. Portanto, nossa análise de rating busca um amparo jurídico adicional para conceder crédito a esse excesso de sobrecolateralização acima do nível mínimo legal. Um outro aspecto é o tratamento de contratos de redes A carteira lastro pode abranger derivativos contratados por um, uma contraparte que atue como garantidor. Por exemplo, uma bolsa de valores, enquanto os derivativos de balcão não são elegíveis para compor a carteira. Swaps contratados por meio de uma contraparte central estão sujeitos a regras específicas, como, por exemplo, para questões de insolvência e rescisão contratual. Esses papéis podem não seguir nosso critério e podem limitar nossa capacidade de conceder crédito aos contratos de derivativos inclusos na carteira Lastro. Um outro aspecto é, é diz respeito ao, ao funding após a falência do, do emissor. A lei estabelece que no caso de insolvência do emissor, o agente fiduciário terá poderes para administrar os ativos. Após o evento de insolvência, o agente fiduciário convocará uma assembleia geral de investidores para decidir quais medidas é, tomar em relação à gestão da carteira. Assim, o agente fiduciário tem poderes para captar recursos por qualquer meio aprovado pelos investidores. Entretanto, isso pode gerar problemas de liquidez se, por algum motivo, a assembleia não puder ser realizada. Consideraremos se esse risco será mitigado na regulamentação da CMN. No momento, as opiniões que emitimos ainda são preliminares, porque a regulamentação da CMN ainda não foi divulgada. Acreditamos que a legislação poderá permitir que um programa de ligue seja avaliado acima do rating de crédito do emissor, mas também observamos vários aspectos ainda pouco claros na lei, como acabei de destacar. Você pode encontrar o artigo completo em nosso website. Muito obrigado por assistir e até logo.